aí, galeria, voltamos para mais uma aula de geografia do segundo ano. Essa galerinha que está ligada nas aulas, está praticando atividade, está adquirindo conhecimento. Parabéns para vocês, turma do segundo ano, top da mediação tecnológica. Beleza? Hoje a gente vai iniciar uma nova aula que é a nossa aula 9, que vai falar sobre a matriz energética do Brasil. Beleza? Vamos compreender o potencial energético brasileiro, os desafios também que o Brasil precisa avançar quando falamos aí, galera, de matriz energética. Beleza? Então vamos lá na tela para verificar os temas que nós abordaremos na nossa aula 9.1. Olha, o, nome, o título da nossa aula é Matriz Energética do Brasil. Parte 1. Um. Nós teremos a segunda aula ainda sobre a questão da matriz energética do Brasil. Nesta aula, nós iremos falar um pouquinho sobre essa estrutura da matriz energética do Brasil, também sobre a alteração dessa matriz energética do Brasil ao decorrer de todo o seu processo de evolução econômico, histórico. E vamos falar um pouquinho sobre a energia hidrelétrica do Brasil. Então, a primeira coisa que eu quero falar para vocês, que às vezes, galerinha, deixa eu falar um pouco com vocês: há uma confusão em relação ao que seja aí a matriz energética de um país e a matriz elétrica. Então, quando falamos, por exemplo, de matriz energética. Você tem que lembrar que a matriz energética é o pacotão de energia. Nesse pacotão de energia, a gente vai ter essa energia que é produzida, que chega na minha casa, na tua casa, que liga a geladeira, que liga a, te a televisão, a máquina de lavar, ou o equipamento que você tenha, que carrega o seu celular. Essa energia a gente fala que está inserida também dentro do pacotão que é chamado de matriz energética. Mas não é somente a energia elétrica que faz parte da matriz energética. Quando a gente pega, por exemplo, o gás de cozinha, é uma energia, é, faz parte da matriz energética. Quando eu pego, por exemplo, o óleo diesel, a gasolina que move os automóveis, as máquinas, o querosênio, o biodiesel, todo esse pacotão é chamado de matriz energética. Além dessas energias, também a gente tem dentro desse, desse pacote de matriz energética as energias também renováveis. Então, quando ouvi falar de matriz energética de um determinado país, pensa logo aí galera, esse pacotão de energia formado pelas energias renováveis e as energias também não renováveis, beleza? Vamos lá na tela. Olha só, então a matriz energética é todo esse conjunto de fonte de energia ofertado no país para captar, distribuir, e utilizar energia nos setores comerciais, industriais e residenciais. Tudo que eu falei para vocês. Há pouco eu falei sobre o gás de cozinha. Mas o gás de cozinha também, o gás natural, quando a gente fala da matriz energética, ele também é utilizado para aquecimento de chuveiros. Ele também é utilizado para, como combustíveis para automóveis. Então... Matriz é esse conjunto de fontes, esse pacotão de fontes de energia. Como fala, quando falamos da produção do Brasil e do mundo em, em capacidade instalada de um tipo de energia que está dentro da matriz energética do Brasil, que é a energia hidrelétrica, o Brasil aí está na segunda posição com o, a questão da capacidade instalada. Da energia hidráulica. Beleza? Então, na primeira posição, nós temos aí a China, e na segunda posição o Brasil. E terceira, a gente está falando de Paquistão. Só lembrando, não estou falando de toda a matriz energética, estou falando aí da energia hidráulica, que é essa energia que é gerada a partir das hidrelétricas, dos rios de quedas, que são os rios de planalto. Vamos entender esta estrutura energética no Brasil. Como que ela funciona? Quais são os desafios? Já falei para vocês aí o que é matriz energética. Então o Brasil ele apresenta uma grande vantagem em relação à maioria dos países no que se refere às possibilidades de geração de energia. Por que, que o Brasil é diferenciado? quando falamos nessas possibilidades de geração de energia. Olha só, o Brasil tem condições favoráveis para a produção da energia. Vamos pegar por exemplo aqui, será que um rio lá no Oriente Médio, de Planície, esse rio ele é adequado para a produção da energia da hidrelétrica? Primeiro que já teria dificuldade em relação ao desnível, à queda para a produção energética. Mas também a gente sabe que essa região de deserto, ela sofre muito com a questão da, do volume de precipitação. Então, olha só, se eu não tenho precipitação, certamente pode interferir aí na minha produção energética. Então, o Brasil, ele tem uma grande restensão Territorial. Se você pegar norte a sul, leste a oeste. O Brasil tem uma grande extensão territorial que acaba é, contribuindo para essa diversidade. Vamos colocar de estrutura, de rios no Brasil e também essa questão do clima, que acaba favorecendo a produção energética. Vamos lá. Então, nós temos aí as condições naturais do Brasil, o clima, o relevo, hidrografia, solo, estrutura geológica e a extensão territorial do Brasil, que eu falei há pouco para vocês, permitem que o país disponha de várias opções energéticas. É interessante que ele está falando de estrutura geológica, com certeza, porque dentro da estrutura geológica a gente vai encontrar. Os combustíveis fósseis nas regiões de bacias sedimentares, muito importante para a produção energética. E esses, esses combustíveis fósseis, já foi falado em aulas anteriores, é o carvão mineral, petróleo e gás natural. E o Brasil tem dentro do seu território esta disponibilidade desta energia que é encontrada onde? Na estrutura geológica. Professor, e o clima? O que, que tem o clima a ver com a questão da energia? Sem chuva, certamente eu não teria ali um rio perene para poder gerar produção de energia. O clima também, esses movimentos das massas de ar, produzem energia, galera, dentro da matriz energética. Olha só, o vento, nós temos a produção aí do vento, que contribui para gerar a nossa energia eólica temos também na região equatorial do Brasil elevadas temperaturas que acabam também contribuindo aí para a geração da energia solar. Então essa diversidade climática favorece essa possibilidade de geração de energia dentro do Brasil. Vamos lá. Quando falamos da matriz energética do Brasil Predominam ainda as fontes não renováveis. Essas fontes não renováveis, o professor Jorge já deve ter falado para vocês, mas eu vou aprofundar um pouco mais em relação aos não renováveis. Por que esse nome, fonte não renovável? Porque é uma fonte que em um determinado período, galera, ela vai se esgotar. Então, por isso que ela é chamada de fontes não renováveis. Essa fonte também não renováveis, você pode encontrar lá no vestibular, lá no Enem, como uma fonte suja. Beleza? Por que uma fonte suja? Porque essas fontes não renováveis, como petróleo, carvão, gás, poluem pra caramba o meio ambiente. Também poluem a atmosfera. Por isso que é chamada de fonte suja, quando a gente está falando da produção energética. Beleza? Vamos lá! Então, dentro da matriz energética do Brasil, a gente tem ainda essa presença das fontes não renováveis como principal. E o petróleo, quando a gente fala dentro da matriz energética, ele não só gera a energia lá na termoelétrica. Só para você ter uma ideia, ó, o petróleo dá origem a diversos derivados. Do petróleo, a gente vai ter a produção do diesel. Do petróleo a gente vai ter também a produção da gasolina. Do petróleo a gente vai, vai ser gerado aí o que o óleo combustível. A partir do petróleo a gente vai ter o que Nafta, querosene. Mas maior parte do petróleo vai ser utilizado para a geração do diesel e gasolina. Pronto, chegamos num gráfico bem interessante. Que fala sobre, vou ter mudar de cor aqui, fala sobre a matriz energética do Brasil e no mundo. A gente tem um comparativo da matriz energética. Olha só, o primeiro gráfico é o gráfico do Brasil, o segundo gráfico é o gráfico do mundo. Falamos sempre, lá no primeiro ano, e agora a gente está falando, volta a repetir para vocês aqui no segundo ano. Toda vez que eu vou fazer a leitura de um mapa, de um gráfico, se tiver cores, eu tenho que me prender às informações da legenda deste gráfico. E também, certamente no primeiro momento, fazer a leitura do título deste gráfico. Então, já tinha feito para vocês: esse gráfico está falando sobre matriz de energia, Brasil e mundo. Então, olha só: a gente tem aqui. Na primeira coluna, energia não renovável. Na segunda, nós temos aqui, né, nem coluna, perdão, na primeira linha, tá? Na segunda linha, nós temos a energia renovável. Então, a energia não renovável, a gente tem aqui, em vermelho, o petróleo, nós depois a gente tem um tom de vermelho também, o carvão mineral. Depois nós temos o gás natural e a energia nuclear, que são as energias não renováveis. Já no, na segunda linha nós temos a energia renovável, a bio, a biomassas como cana, milho, madeira e outras, e também a energia hidráulica. Deixa eu verificar, apagar aqui para a gente ver as cores. Beleza? Então a gente consegue observar. Então vamos analisar o gráfico da matriz energética do Brasil, esse primeiro gráfico. Então analisando este gráfico percebemos o seguinte, ó Nesta matriz. Ó. Olha a situação. Deixa eu pegar aqui uma caneta mais de bico fino para a gente poder ir marcando para você compreender. Olha, Brasil, quando olhamos a sua matriz energética, temos o petróleo como principal fonte: 36,5%. Depois, dentro da matriz do Brasil, a gente vai ter o que, galera? O carvão mineral com cinco vamos pegar aqui, ó, Depois a gente tem o que? Gás natural, com uma participação dentro da matriz do Brasil de 12,3%. E a nuclear com uma baixa participação de 1,5% na matriz energética do Brasil. Beleza? Quando a gente vai para a segunda linha, que é a energia renovável, a biomassa no Brasil corresponde aí, ó, a 29,9% da sua matriz energética. E a hidráulica 12,6%. Analisando todo o gráfico da matriz energética do Brasil, o que a gente conclui? Que 55,8% da matriz energética do Brasil é formado a partir das energias. Não renováveis e apenas 42,5% da matriz do Brasil são as energias renováveis. Beleza? Isso, Brasil. Quando a gente analisa o mundo, olha só: petróleo da matriz mundial corresponde a 31,5%. Na segunda posição, nós temos o gás natural com 27%, perdão, carvão mineral com 27%. Depois temos na matriz mundial energética o gás natural com 22,1%. E a energia nuclear com uma participação de 4,9% na matriz energética do mundo. Vamos para a segunda linha, que agora é a energia não renovável, dentro do mundo. Biomassas no mundo, 10,1% da matriz energética mundial. E a energia hidráulica, só 2,6%. Analisando de forma geral a matriz energética mundial, concluímos que 85,5 da matriz energética do mundo provém da energia não renovável, que é a energia também conhecida como suja, que eu falei há pouco para vocês. E apenas 12,7% corresponde à energia renovável. Então, analisando esses gráficos, a gente percebe o seguinte: vem aqui comigo. Na matriz energética mundial, o Brasil está numa condição favorável. Quando a gente fala desse equilíbrio da sua matriz energética, o mundo utiliza aí 88% da sua matriz energética fonte não renovável. Já o Brasil de fonte não renovável é aproximado aí 55%. Beleza? Vamos lá na tela. E quando falamos das energias renováveis, o Brasil tem uma. Ah, em relação ao mundo, ele também se destaca, porque só 12,7% da matriz energética do mundo, que é energia renovável. E o Brasil tem 42,5% da sua matriz energética, energias renováveis. Guarde essa informação que é preciosa, galera. Avançando. No entanto, galera, a gente tem que entender o seguinte: aqui o desenvolvimento de fontes alternativas para a produção de combustível e a geração de eletricidade ou de calor depende de investimentos, programas de apoio governamentais para uso dessas fontes. Aí a gente entra numa situação delicada, que a gente tem que lembrar o seguinte: fala-se muito sobre a diversificação da matriz. Tanto do mundo quanto do Brasil. Mas não é tão simples assim, ó. porque o petróleo é uma fonte lá da segunda revolução industrial. E até hoje continua sendo a nossa principal fonte da matriz energética do mundo e do Brasil. Então, falar em alternativa, fontes alternativas, é em diversificar a matriz de um país. Não é tão simples. É necessário que investimentos, mudanças, a busca dessas energias alternativas que possam, de certa forma, amenizar essa poluição, principalmente atmosférica, quando falamos de matriz energética. Vamos lá. E o próprio conceito do desenvolvimento sustentável, né, galera? Ó, de acordo com os dados do IBGE, a população considerada sem acesso à energia ultrapassa 2 milhões de brasileiras. Então, apesar de todo o avanço, nós temos ainda a dificuldade no abastecimento, na geração de energia de diferentes regiões do Brasil, principalmente quando a gente pega essas regiões, a gente vai encontrar os maiores desafios dentro do Nordeste e nas regiões ribeirinhas da Amazônia. Então, o combustível necessário à manutenção dessas comunidades isoladas é extraído de plantas, oleaginosas de gordura animal ou de lenha, que contribui para, de certa forma, o desmatamento nessas regiões, onde não há a geração de energia ainda disponibilizada via rede elétrica. Agora, outro conceito: falamos de matriz energética e agora a gente vai falar sobre. A matriz elétrica. Isso é muito importante, galera. Como eu falei no início, vários alunos, várias pessoas acabam confundindo esse conceito em relação à matriz elétrica. Então, o que é a matriz elétrica? Vai ser esse conjunto, beleza? Conjunto de fonte de energia que é utilizada para a produção desta energia elétrica. Agora sim. Essa energia elétrica que liga o chuveiro elétrico, esta energia elétrica que liga a lâmpada, a lâmpada da sua casa, a energia que, vamos colocar, liga um determinado equipamento, é chamada de energia elétrica, que liga o hospital, as instalações de um hospital, de uma indústria. Agora sim, a gente está falando de matriz elétrica. No Brasil, usamos a força da água para produzir a energia elétrica. Ou a luz do Sol ou a força dos ventos. Então, quando a gente fala de matriz elétrica do Brasil, o texto já começa falando, que aí a gente tem uma diferença. Primeira dica para vocês: matriz energética. A energia predominante do Brasil é o petróleo. Quando falamos de matriz elétrica, a principal energia do Brasil vai ser a energia hidráulica, chamada também ainda. Energia nas hidrelétricas, beleza? Vamos lá. Pronto. Olha só que gráfico top de linha falando sobre a matriz elétrica do Brasil. Então, cerca de 60% da matriz elétrica do Brasil provém das hidrelétricas. 8,8% eólica. 8,4% biomassa. 7,6% gás natural. Petróleo, 5,1%. Então, a gente observa que dentro da matriz elétrica do Brasil, a gente ainda tem a utilização de energias não renováveis, como petróleo, carvão mineral, lá nas termoelétricas, mas o destaque, aí sim, é um grande avanço no Brasil, vai ser energia, é, energia hídrica ou hidrelétrica, né, como é falada, dentro da nossa produção da matriz elétrica. Alterações na matriz energética. Vamos analisar. A atual matriz energética brasileira é resultante de políticas nacionais de desenvolvimento do Brasil a partir de 1960. Essas políticas foram baseadas na indústria Automobilística e nas obras de infraestrutura. Então, a partir desse processo industrial no Brasil foi muito importante avançar para a produção de energia, porque a gente está falando aí de indústria automobilística, do processo industrial do Brasil, dos demais produtos. Então, Houve, a partir desse período a necessidade de grandes investimentos na questão da produção energética do país galera porque pensa o seguinte a ah, processo industrial do Brasil a todo vapor como que eu vou é, trazer essa indústria automobilística para um país se não há uma produção vamos colocar da energia Então a partir desse momento começar investimentos criação de Petrobras para garantir o avanço da produção energética do Brasil, para poder garantir o quê? Esse funcionamento da indústria dentro do nosso país. Beleza? Vamos lá. A abertura de rodovias, a construção de grandes usinas hidrelétrica eram destaque nos projetos governamentais de desenvolvimento do país a partir de 1960. O álcool representa importante mudança na matriz energética do Brasil. Tá falando aí nacional, é Brasil. Foi introduzido como combustível alternativo à gasolina. Então, quando a gente fala do álcool, esse álcool é produzido a partir da cana de açúcar no Brasil, que é o famoso etanol. Então, a partir de 1973, após a primeira crise do petróleo, esse primeiro choque do petróleo a nível mundial, foi pensado aí numa produção de um combustível alternativo para ser utilizado no Brasil. E aí começou a produção do etanol no nosso país. Preste atenção, mais um avanço. Até os anos de 1980, olha a situação: a oferta de energia elétrica supria, supriu a demanda, em razão da política da, de construção de grandes investimentos. Na construção de hidrelétrica. Outro avanço aqui no Brasil em relação à energia, da sua matriz energética. Ó. A construção de usinas hidrelétricas, isso acabou contribuindo principalmente para garantir esse desenvolvimento, porque maior parte dessa produção inicial das hidrelétricas, construções iniciais, foram feitas aí na região sudeste do país. Apesar do álcool ser fonte de energética renovável, de poupar o país da necessidade de importar energia, diversas críticas podem ser feitas a esses investimentos. Então, nesse processo de desenvolvimento do Brasil, na questão da sua matriz energética, na questão industrial, na questão das estruturas, houve o quê? Gerou consequência no Brasil, como o endividamento externo. O Brasil precisou recorrer aos organismos externos. Com empréstimos, para poder garantir essa implantação das obras de desenvolvimento no país. Também, algum favorecimento de empreiteiras, que pegaram esses projetos, muitas das vezes, e acabavam burocratizando todo esse processo. Também, nesse avanço do campo energético, no campo estrutural, no campo econômico do Brasil, surgiram os impactos ambientais. Por quê? Termoelétrica, que é a queima do petróleo para a geração de energia ou do carvão mineral, gera também poluição ambiental. Mas a energia hidrelétrica também, apesar de ser limpa, vai gerar também impactos ambientais. Por exemplo, né, os impactos ambientais das usinas hidrelétricas, a retirada da população, daquele local, as espécies que acabam é, sumindo daquela região com a implantação da energia das hidrelétricas. Então, desde o final do século XX, a distribuição da maior parte da energia elétrica produzida no Brasil está sobre responsabilidades de grandes empresas do setor privado. Então, essas empresas responsáveis por toda essa estruturação, cabeamento, algumas foram terceirizadas, vendidas, que eram empresas públicas depois acabaram sendo privatizadas. Importante saber, o nosso mascote da GEL nos informando aqui. Vamos lá. Tanto do ponto de vista ambiental, o uso de energia no caso sustentável e limpa, estratégico, diminuição da dependência externa e econômico, redução de custo, é importante que o país amplie a participação, olha só, amplie a participação das fontes alternativas em sua matriz energética, porque essas fontes alternativas são limpas. E é uma maneira, galerinha, de o país diminuir essa utilização de fontes não renováveis que poluem para caramba o meio ambiente. Beleza? Vamos lá. Para a geração de eletricidade no Brasil, nós temos... Grande aproveitamento das forças das águas. No caso dos nossos rios brasileiros. Que é bastante positivo, né, galera? Pois se trata de fonte de energia limpa, apesar dos impactos socioambientais. Falei para vocês há pouco. É uma energia limpa, da hidrelétrica? Sim. Mas gera impacto ambiental. Então, às vezes, a gente fala muito sobre o avanço, sobre o progresso, sobre o crescimento de uma determinada região, mas a gente, na geografia, tem que analisar sempre os dois lados da moeda. Poxa, é positivo, vai crescer, vai avançar, mas teremos aí também consequências nesse processo. E quando falamos de energia das hidrelétricas, da mesma forma, tem o um impacto social. Valeu a pouco, quando constrói uma determinada usina. Se tiver uma população ribeirinha naquela região, ela vai ser retirada daquele lugar. Outra situação, é aquela área, muitas das vezes, que tinha a pesca, tinha a vegetação, com os reservatórios daquela determinada usina, acaba desaparecendo. Então, é uma consequência, então, tanto ambiental quanto social. Porque a população vai ser retirada daquele local, porque vai inundar. E também gera-se outro problema. Essa população, às vezes, está acostumada a trabalhar, viver em harmonia ali com a pesca, com a agricultura. E às vezes é retirada daquele local de moradia e é colocada na cidade. E não consegue acostumar com aquele estilo de vida da cidade. Então, tudo isso aí é um problema gerado a partir da construção das hidrelétricas. Beleza? Vamos lá. Energia hidrelétrica. A gente está falando é a principal fonte, mais uma vez reforçando, do nosso Brasil. É responsável por 70% de toda a energia gerada aqui no país. Então, aqui no Brasil, nós temos grandes usinas. Assim comparado com o mundo do Brasil, a gente tem é destaque na produção energética. Então a gente tem aqui ó, as maiores hidrelétricas do mundo, como Itaipu, Tucuruí. A gente pode colocar aqui também Belo Monte. Temos na outra aqui, ó, como vai falar aqui, foram construídas outras usinas também no Brasil, como Santo Antônio, Giral, que já estão em operação, operação e Belo Monte no Pará, lá no Rio Xingu. Então, o Brasil ele tem esse potencial na produção das energias hidrelétricas. A bacia platina também é formada por três bacias menores, sendo a bacia do rio Paraná as mais importantes dela. Parte do Brasil do Paraná localiza-se nessa bacia. Nessa bacia, quando a gente está falando aí do Paraná, tá? Na região destaca-se a navegação e a geração de energia. Então a gente tem aqui a usina hidrelétrica de Itaipu, lá no Rio Paraná, que é uma usina é, binacional, porque ela produz energia para duas nações, Brasil e Paraguai. Falei há pouco para vocês, olha só, Santo Antônio, Rondônia, Giral, Rondônia, Belo Monte, no Pará. As usinas foram construídas na região norte, em parte para fornecer energia aos projetos mineradores de grandes empresas, principalmente aos produtores de alumínio, que consomem muita eletricidade. Cerca de um terço da energia elétrica gerada em Tucuruí, lá no Rio Tocantins, galera, é consumida pelas indústrias de alumínio que atuam na região amazônica. As usinas pertencem, em sua maioria, às empresas estatais. Aí agora a gente tem aqui ó, informações do potencial hidrelétrico do Brasil. E aí a gente tem as seguintes informações aqui para vocês. Ó. No Brasil, a gente tem diversas usinas hidrelétricas, como já falei para vocês. Porém, as que geram mais energia, a gente vai encontrar a de Itaipu, lá no Rio Paraná. A usina de Belo Monte, no Pará. São Luís do Tapajós, no Pará. É outra usina aqui, a Tucuruí, no Pará também. E a usina hidrelétrica de Santo Antônio aqui em Rondônia. Belo Monte, no Pará, é a maior usina hidrelétrica totalmente brasileira. Então, marque essa informação. Ó. Maior usina inteiramente brasileira vai ser a Belo Monte, no estado do Pará temos aqui um mapinha da geração de energia elétrica e aí a gente tem o seguinte título ó, implantação e planejadas aí a gente tem a legenda ação concluída ação execução ação licitada então a gente consegue observar essas usinas em diferentes partes do Brasil depois você pode observar a legenda e verificar aí as principais usinas de projeto aí de geração de energia do Brasil. Então, nós temos aqui também uma informação referente ao ano 2022, onde diz que Itaipu lidera o ranking de hidrelétricas na produção de energia. Eu falei para vocês que há pouco que a é inteiramente brasileira é a Belo Monte. Nós temos aqui ó, em 2022 a maior produção energética do Brasil dentro da Itaipu, que é binacional, que fornece energia para o Brasil e para Paraguai, como eu falei há pouco. E na segunda posição, na produção de energia, temos o complexo de Belo Monte, depósito Curuí, Santo Antônio. Nós temos aqui Giral, também em Rondônia, e Ilha Solteira. Então a gente consegue observar. As cores da legenda, depois você pode identificar essas regiões. Então, é importante saber: maior produção de energia em 2022. Na primeira colocação, nós temos Itaipu, na segunda, a usina de Belo Monte. Então, é isso, galera. Fizemos aí uma abordagem da questão da matriz energética do Brasil. E em seguida, falamos sobre matriz elétrica. Não confunda essa questão da diferença. O que é matriz energética, o que é matriz elétrica? Só para garantir a informação, faça uma pesquisa. Aí, professor presencial, orienta essa pesquisa. Pode pegar do slide ou buscar na internet. E peça para esse querido estudante anotar aí no caderno a diferença entre matriz energética e matriz elétrica. De um determinado país. Beleza? É isso, recado passado. Volto daqui a pouquinho com vocês para fazer a revisão. Tchau!